E aí, galera do YouTube, é galera do canal Pogoncel. Galera, eu tô aqui com a 30, cara, mas também esse procedimento vai servir pro A50, A51, A70, quase todos da linha Samsung, cara. Vai servir esse procedimento aí, então acompanha comigo aqui, eu vou mostrar você o que você deve fazer se acaso o celular não estiver funcionando o toque. Vai parar do nada, você topa aí e não vai, cara, não faz função. Aí você topa aí, não faz função. Aí tá, olha, o fio da pé agora foi. Olha, ele aí tá. Agora tá indo, fio da pé, galera. Aí. Mais vezes fica falhando aí. Aí. Agora tá indo, fio da mãe. Só porque a gente tá fazendo o vídeo. Então, galera, é o seguinte: se acaso o seu tiver falhando. Aí, agora tá falhando. Aí, galera, tá falhando. Às vezes pega, às vezes não pega. Você vai tentar esse procedimento primeiro aí que eu vou passar pra você, pô. Então já faz o seguinte: dá o joinha aí, pô, pra fortalecer esse vídeo. Se inscreve no canal que não é inscrito nesse botãozinho aqui, se inscreve aí. Compartilha esse vídeo aí, pô, porque tem outras pessoas aí que precisam desse procedimento aí. Tá ajudando você, ajuda outras pessoas também, pô. Compartilha aí pra essas pessoas aí, pra galera também aprender esse procedimento e não gastar dinheiro em vão em assistência técnica, né, cara? Também tem um canal Paratec, se você quer aprender a consertar celular, ganhar dinheiro de verdade, cara, 100, 200, 300, aqui até R$ 500 por dia, pô. Você pode ganhar consertando celular. Acesse esse card aí, pô. Você vai aprender do começo ao avançado, do básico ao avançado, como consertar celular do jeito fácil, simples, né, que qualquer um pode aprender, pô. E é isso aí, bora lá pro procedimento. Bom, cara, como eu disse, você se montar com ele aqui, vamos ver se tá pegando agora. Pera aí, galera, quero deixar um recadinho rápido para você aí que já tem assistência técnica, ou se você estiver pensando em abrir uma, cara, você precisa de um ótimo fornecedor de peça. Isso é fato. Todo mundo que conserta celular, para ter um serviço de alta qualidade, ele precisa ter peças de alta qualidade. Isso é fato também. Eu vou deixar dois fornecedores que eu pego constantemente, cara. Um todo mundo já conhece aí. Esse aí já é famoso já de natureza, que é o Mercado Livre, cara. O Mercado Livre, pô, eles têm peças de alta qualidade, você compra e chega na data certa. Então eu recomendo você comprar no Mercado Livre, cara. Lá é muito bom. E se você é do estado de Sergipe, eu recomendo a você a Eletrocel. Lá tem as melhores peças com alta qualidade. E sem falar do preço, né, pô? Bate em toda a concorrência. É sério, cara. Os caras quebram todas as concorrências. Sem falar do atendimento, o atendimento é top demais. Então recomendo a você, vai na Eletrocel, você aqui do estado de Sergipe, não tem fornecedor, entra no Instagram deles aí, vai aparecer o Instagram deles aí. Então vai lá, segue o Instagram deles, vê o trabalho deles aí que vocês vão se impressionar. Vai lá. Aí tá falhando que só, galera, aí. Ele pega e não pega. Agora tá pegando esse fio da pé. Então, o que a gente vai fazer para ver se melhora esse defeito aí? Esse procedimento aí. A primeira coisa que você vai fazer, cara, é o seguinte: você vai desligar seu aparelho. Desliga seu aparelho. No caso, se você não conseguir desligar por aqui, aí. Vai, filho do cabum, vai. Se você não conseguir desligar por aqui, o que é que você vai fazer? Você vai apertar o botão de volume menos e o botão de ligar. Ó, faz junto comigo. Faz junto comigo, aí. Volume menos e botão de ligar. Vamos lá, segura tudo. Pronto, quando apagar, troca pro volume mais. Segura, não solta não. Solta só o de ligar agora, galera. Segura só o volume mais aí, viu? Segura aí, não solta não, cara. Pronto, cara, vai entrar nessa tela aqui. Vocês vão nessa opção aqui. Primeiro nessa opção aqui, é o WIP Cache Partition. Vocês vão navegar com os botões de volume. Pronto, clica com o botão. Não, é o WIP. Não, essa opção aqui é o WIP Cache Partition. Confirma com o botão de ligar. Pronto, desce aqui a opção Yes, confirma com o botão de ligar. Vai fazer uma contagem ali rápida, tá vendo? Pronto, agora vocês vão descer nessa opção aqui, aí. Monte System. Vamos lá, até Monte System. Pronto, confirma com o botão de ligar. Pronto, ele fez uma contagem ali, agora a gente vem aqui, ó. Power Off, cara. Tem que ser pelo Power Off aqui, que é para ele desligar seu aparelho. Vamos descer de novo, descer demais. Confirma com o botão de ligar. Aguarda, ele vai desligar de novo seu aparelho. Vamos aguardar aí. Pronto, galera. O que é que você vai fazer aqui agora? Liga ele normalmente. Liga ele aí. Aguarda ele ligar. Vamos aguardar ele ligar. Inicialmente, seu toque já vai ficar funcionando. Mas se acaso ele estiver falhando ainda, você refaz novamente. No caso, você refaz novamente. Pronto, galera. Vai entrar nessa tela aí. Confirme com o botão ligar aí. Vai. Só e pronto. Confirma com o botão ligar aí e aguarda. Aguarda ele ligar. Agora ele vai ligar normalmente e aguarda. Inicialmente ele vai ficar funcionando.
Depois pode ser que ele comece travado de novo. Então acompanhe comigo aqui o que você tem que fazer para isso não acontecer mais, né? Vamos lá, vá. Liga, filho da mãe. Aparelho bom, mas quando dá defeito, boy, bota a mão no bolso, viu? Porque é caro aqui essas telas. Viu? Vamos lá, galera. Aguarde ele ligar aí. Pronto, o cara vai ligar aí. Vamos ver se tá funcionando. É, tem umas travadas aí, mas acho que ligou agora. Vamos aguardar aí. Vamos aguardar. Vocês vão ver aqui, teclado. Tá funcionando. Vocês vão digitar asterisco, jogo da velha, zero, asterisco, jogo da velha. Pronto, aguarda um pouquinho aí, vamos ver. Pronto, ele vai abrir essa tela aí, galera. Simplesmente, vocês vão nessa parte touch aqui, touch, touch, clique em touch aí. Pronto, então esses quadradinhos aqui, você vai desenhar o touch aqui, aí você vai desenhar aqui com a linha aí, para cobrir todos esses quadradinhos aí de verde. Aqui, desenhando essa linha aí. Cobre todos os quadradinhos aí, é. Esse lado de cá agora. Aqui você tá calibrando sua tela, cara. Aí, calibrando. Ainda tem um quadradinho aqui, é. Pronto. Depois disso você vai voltar. Volta. Vou apertar várias vezes aí para voltar. Vocês vão agora em configurações. Configurações aí. Agora vocês vão em aplicativos. Cadê? Procurar aplicativos aqui, galera. Tema. Aqui, aplicativos. Aplicativos. Agora vocês vão botar aqui os três pontinhos. Mostrar aplicativo do sistema. Pronto, vocês vão procurar aí Android. Android. Ou é Android ou sistema Android. Porque tem uns que tem sistema Android, tem uns que é só Android. Letra A. Tem então, esse aqui, galera. É porque esse aqui veio com um nome a mais. Android Charles Libra. É o nome em inglês aí. Pronto, galera. Você vai só forçar a parada dele. Só forçar a parada. Pronto, agora você volta. Agora vai procurar sistema. Sistema. Vamos procurar sistema aí lá na letra S. Vamos lá, letra S. Tá lá embaixo, letra S, vamos descer tudo. Vou procurar aqui agora. Sistema. Cadê? Serviço. É, galera, acho que esse aqui não tem sistema não, mas o seu provavelmente vai ter sistema aí, vão. Aqui, achei. Sistema Android, galera. Agora você vai aqui em forçar a parada. Ok. Pronto, aí aguarda aí. Ele pode sair, vai sair sozinho, pode voltar. Pronto, galera. Pera aí, que não acabou ainda não. Vocês vão procurar agora Service. Tá no S aqui ainda. SE. Cadê? Service. Ele vai ser Service Android ou Service? Então, Service mod não. É, esse aqui não tem não. Mas o seu aí provavelmente vai ter Service Android. Assim vai ter o nome aqui. É. Ou vai ser em inglês. Aqui vai ser mais ou menos assim. É Service, só que o nome Android. Pronto, cara. Se você não tiver, agora você vai só em telefone. É importante demais essa parte do telefone, que é essa parte é que buga, cara. Primeira opção aí, sempre a primeira opção, telefone, forçar a parada, ok, volta tudo aí, volta tudo, desliga seu celular, na verdade reinicia seu celular, né? Pronto, galera, você fez uma calibragem, cara, calibragem do toque aí, e faz o teste aí, deixa ele ligar pra gente ver se tá tudo ok, faz o teste aí, galera, pra ver se tá tudo ok e você... Não precisar comprar outra tela, porque tem muito técnico que faz isso aí, pô, e cobra o valor da tela. Você ligue, pô, se liga aí, pô. Então, faz isso aí do vídeo pra você, né, ficar ligado.
No perder dinheiro, não perde dinheiro não, galera. Se perder dinheiro é foda, né? Do jeito que tá hoje em dia, né? Perder dinheiro assim. Às vezes por causa de uma coisinha bem simples você perde dinheiro. Aguarda ligar aí. O vídeo tá ficando longo. Eu não gosto de vídeo longo não, velho. Pronto, galera aí. Ligou, faz um teste completo aí. Só fazer um teste rápido pra ver se realmente vai ficar travando aí, né? É. Tá travando não, galera. É, faz um teste no CI pra ver se deu certo, né? Tenta o procedimento aí pra ver. Galera, qualquer dúvida que você ficou, qualquer sugestão que você tiver aí, deixa nos comentários aí embaixo. Ou então me segue lá no Instagram, pô, o meu Instagram vai estar na descrição do vídeo, né? Primeiro link da descrição do vídeo. E é isso aí, cara. Espero ter ajudado você com esse vídeo, né? E se você, pô, não é inscrito no nosso canal, pô, se inscreve aí. Chegou até aqui e não se inscreveu, se inscreve. Ou então, se você quer aprender a consertar celular, acesse esse canal para Paratex aí pra você ficar foda e aprender a ganhar dinheiro consertando celular. E é isso aí, galera. Se inscreve no canal que não é inscrito e é nóis, valeu!